Tá dando certo já. Olha aí, galera, uma coisa que eu acho legal, eu já falei, os teclados da Nord, além de toda a estrutura, né, que, pô, pintura eletrostática, madeira, lateral de madeira, tudo, toda a parte é bacana, as teclas são muito boas, mas, de fato, o que eu acho mais legal é essa junção dos timbres, que tem um piano com um órgão junto, e você percebe, eles não ficaram tão ligadinhos, assim, você consegue perceber os dois tocando ao mesmo tempo. Vou tocar um Caltrain aqui pra gente ver. Thank you.